Tchau, filho. Marcão, esse campeonato é nosso. Aliás, eu vou fazer um churras lá em casa pra comemorar. Até parece que eu comemoro a vitória da porcada, rapaz. Ah, se você não Opa, for... opa! Falou. A gente se fala depois. Falou. Jogo? É, sempre. Tudo bem?
Mas tô indo. Tchau, mãe. Te cuida, filho. Tá tudo bem? Você sabe onde está o Dupramax? O acidente foi grave, mas o quadro é estável. Só nos resta esperar. Quanto tempo? Isso só depende dele. Hum.